Esse é capim de espeto. E o capim de espeto só dá aqui? Só dá no lugar do Cerrado. Lá perto de nós não tinha? Não, lá embaixo não tinha nem brequiária. E só esse capim que é bom para botar no adubo? Só esse, os outros não servem, não. Porque os outros pudrecem dentro do adubo.